de amadorismo crônico, sabe? Não pode dar certeza, ficar palavrado, não se dá certeza, fica assinado, Assinado. ou Até apalavrado assinado, não é até nada, assinado, você não pode até confiar tanto, assinado né? você tem que contar para parar de ficar viajando na maionese e falando com o torcedor santista que vai igualar a proposta de Gabigol, sendo que não tem nem treinador. Então, assim, o que eu gostaria, torcedora, tirando até a parte profissional aqui Sim, do claro. negócio, é pedir transparência. É isso que o torcedor santista